Capitão Nigiri quer saber quais dessas duas capas você acha mais bonita. Chainsaw Man, volume 1 ou volume 2. Volume 1 com o Denji, volume 2 com a Power. As cores de Chainsaw Man são maravilhosas, inclusive a contracapa dessa coleção tá incrível. Deixa aqui nos comentários qual capa você acha mais bonitona. Lembrando que na semana agora saiu o lote 217 e apareceu esse pacotinho de Chainsaw Man do 1 ao 3, que ainda está disponível lá no nosso site. Corre, faz o seu pedido e usa o cupomzinho de desconto que está aqui na descrição.